Jornal da Onda. Bom dia, segunda-feira, 15 de fevereiro. O Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura é de 24 graus. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em imagem, pelo Facebook, em áudio, no nosso aplicativo, pelo site ondaoestefm.com.br e no FM em 100,3. E agora os destaques para essa edição. Boa notícia. Recuperados da Covid superam os casos positivos pela segunda semana seguida em Piuí. Acidente da MG-050 em Piuí. 6 veículos e 12 pessoas vítimas tiveram ferimentos. Policiais fazem mega operação em Capitólio e dizem que movimento está menor este ano. Capitólio, prefeito Cristiano Gerardão justifica decreto do acesso de ônibus a turistas no município de Capitólio. 15 estabelecimentos são fechados e evento festivo flagrado no início do período de carnaval em cidades do sul de Minas. Autoridades continuam com alerta de golpes na vacinação contra a Covid-19. Governo federal propõe mudança na cobrança do ICMS para combustíveis. Polícia de Piuí realiza sonho de uma criança e participa de festa de aniversário. Essas e outras notícias você confere agora. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Agora são 8:31. Pela segunda semana seguida, o número de pessoas recuperadas superou os casos positivos de Covid em Piuí. No período de 8 a 14 de fevereiro, os boletins epidemiológicos registraram 55 pessoas recuperadas contra 40 pessoas que contraíram o vírus nesse período. Também nesse período foram realizados 199 testes de Covid no município. A triste notícia é que durante essa semana, duas pessoas perderam a vida por complicações da Covid-19. Um homem com idade acima de 80 anos e uma mulher de 53 anos. Hoje, no município de Piuí, 315 pessoas tratam a doença em casa. 10 pessoas seguem internadas, sendo 7 na Santa Casa de Piuí, 3 em outros hospitais, sendo a maioria em Passos. 398 pessoas são monitoradas com suspeita da doença. 3 pessoas seguem internadas na Santa Casa de Piuí, também com suspeita da doença. Ei, ou aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social, bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá, 3, 2, 1, todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir para o hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI ou você está contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração pro nosso teste?
Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 8:34. Acidente na MG-050 em Piuí. 6 veículos e 12 pessoas vítimas tiveram ferimentos. Na noite do sábado, 13 de fevereiro, um grave acidente ocorreu na MG-050 entre Piuí e Capitólio. Um caminhão e 5 carros de passeio se envolveram no acidente. 12 pessoas estavam nos veículos. O sargento Flávio, do Corpo de Bombeiros, disse que não houve mortes e que as vítimas tiveram ferimentos. Estou aqui no terceiro pelotão do Corpo de Bombeiros de Piuí e vou falar agora com o sargento Flávio sobre o acidente que ocorreu na MG-050, no KM-267, 5 veículos e um caminhão. Graças a Deus, nenhuma vítima fatal, mas alguns feridos. Como se deu, como que ocorreu, qual foi a dinâmica desse acidente? O acidente foi uma colisão entre carro e um caminhão e também envolveu outros carros no engavetamento, né, devido à colisão. No total foram envolvidos 6 veículos, 12 pessoas no acidente. Da colisão, no carro encontrava-se um homem sem lesão aparente. Já a mulher teve TCE grave, traumatismo craniano cefálico, e uma lesão, uma fratura exposta no membro inferior esquerdo. Dos carros que participaram do engavetamento, também tiveram alguns feridos. Dentre eles, um homem com TCE leve, traumatismo craniano cefálico, um corte contuso na cabeça, e duas mulheres que acompanhavam no mesmo carro tiveram escoriações em várias partes do corpo. Ambos conscientes, orientados, e os feridos envolvidos no acidente foram todos conduzidos ao Hospital Santa Casa de Piuí. O condutor do caminhão, que estava envolvido na colisão frontal, e os demais envolvidos no acidente não tiveram lesões, né? Conscientes, todos orientados da situação e permanecendo no local acompanhando a finalização da operação. Sargento, o senhor disse então foi um veículo que foi fazer uma ultrapassagem. Essa ultrapassagem foi em local proibido ou ela tinha como fazer ultrapassagem nesse local? Era permitido? Então, o local lá, a gente observou que não é permitido ultrapassagem e também difícil visualização, né? Vinha de uma descida, uma curva. E acabou que o carro veio fazer essa ultrapassagem, lugar proibido, e veio de encontro com o caminhão. Gostaria então que o senhor deixasse uma orientação para as pessoas, para os condutores que estão fazendo uso das estradas, para tentar então evitar os acidentes, principalmente nesse final de semana, que seria feriado de carnaval, porém muitos ainda vão viajar. Importante, exatamente. O principal fator que a gente tem que seguir é a sinalização, respeitar a sinalização, porque ele é nosso guia, né? Respeitar o limite de velocidade, respeitar os locais que são devidos de ultrapassagem, respeitar também o local onde se passa, né? Que às vezes tem muito animal no local, como é o caso aqui, né? Serra da Canastra. Tem que ficar atento, porque às vezes um animal à noite pode aparecer, o tempo de resposta do condutor pode não ser suficiente, causando assim um acidente. Então, nesse período de carnaval, seja cortês, né? Os outros condutores também, que a cortesia gera cortesia. 8:38. Policiais fazem mega operação em Capitólio e dizem que movimento está menor este ano. O Jornal da Onda esteve em Capitólio neste final de semana e conversou com autoridades militares que coordenam as operações de enfrentamento à Covid-19 no município. São dezenas de militares, viaturas, helicóptero e barcos que atuam em diversos pontos conhecidos pelo grande fluxo de turistas. Neste domingo, no balneário Scarpas do Lago, o tenente Pessoa da Polícia Militar de Belo Horizonte falou ao Jornal da Onda. A gente tem um disco de denúncia, que o número fica disponibilizado. No comando desta mega operação da Polícia Militar, hoje está o tenente Pessoa de Belo Horizonte e é com ele que vamos falar agora. Estamos aqui em Scarpas do Lago, um dos pontos onde a PM está atuando. Nesse segundo dia de carnaval, como está sendo o trabalho de vocês? Nós somos o Batalhão Metrópole de Belo Horizonte,
situação de um ambiente bastante tranquilo, as pessoas bastante conscientizadas, organizadas, respeitando as normas de distanciamento social. De sexta até agora, domingo à tarde, houve o registro de alguma ocorrência por descumprimento do decreto, aglomeração, festas, etc? Nós não tivemos nenhum registro até o momento de desrespeito às normas sanitárias vigentes. Na data de ontem não tivemos nenhum registro, na data de hoje tivemos apenas dois registros de ocorrência, mas voltados à condução de veículos em situação irregulares, porte de quantidade de drogas para uso e consumo. No entanto, quanto ao descumprimento dos decretos vigentes, nenhum registro efetivado até o momento. Vários setores da segurança pública estão apoiando essa operação. É muito importante, pode ter sido também uma das causas de não estar tendo problemas, esse apoio de vários setores da segurança pública nesta mega operação. Com certeza, o trabalho integrado da Polícia Militar, Marinha do Brasil, Corpo de Bombeiros Militares, Polícia Civil, Prefeitura Municipal também, dando total apoio. Isso contribui para que as pessoas que estejam mal intencionadas evitam, né, esse acesso, porque elas serão fiscalizadas e provavelmente podem ser inclusive conduzidas. Então esse trabalho integrado muito contribui para a preservação da segurança pública. Aqui no Balneário Scarpas do Lago, como que está a movimentação em relação ao ano passado que o carnaval estava liberado? Os depoimentos que nós estamos colhendo é que a situação está bem tranquila, um movimento bastante restrito às pessoas que realmente moram ou possuem propriedades, né, na região, porque o carnaval não tendo sido liberado, autorizado, o fluxo de pessoas itinerantes, ele reduziu. Portanto, o número de pessoas está bastante diminuído. Consequentemente, o número de ocorrências também diminuiu muito. Além de fiscalizar o cumprimento dos decretos de combate à pandemia, a PM registrou alguma ocorrência de algum tipo de crime? Nós registramos foi alguma contravenção penal, por exemplo, condução de veículo em situação irregular, dentre outras. No entanto, somente dois registros na data de hoje. Ontem nós não tivemos nenhum registro de ocorrência policial nesta cidade. Esta mega operação encerra às 0 horas da terça-feira, continuando em todos os pontos. Ponta do Sol, Scarpas do Lago, Turvo e também ali na entrada de Capitólio. Perfeitamente. A Polícia Militar, ela instalou pontos de atuação em diferentes portfólios, como blitz policial, policiamento ostensivo, abordagem às pessoas nos principais pontos turísticos e de entradas e acesso a esses pontos. Nossa reportagem conversou com uma servidora do município de Capitólio, Andresa Silva, que atua na fiscalização da vigilância sanitária. Tem sim, a gente tem um disco de denúncia, que o número fica disponibilizado na página da prefeitura. A população envia denúncias, tanto de passeio saindo de ponto irregular, comércio, qualquer coisa que seja fora do decreto, a gente recebe bastante denúncia. Já houve alguma multa, interdição ou medida por descumprimento, Andresa? Sim, nesse período mesmo, no Turvo, teve algumas notificações com as vans, que estavam irregulares, não tinha cadastro na prefeitura para estar aqui na cidade, e todas elas foram notificadas. Como que a pessoa pode ligar para poder avisar de fazer uma denúncia? Tem uma pessoa que fica direto com o número, com o disco denúncia, e ela pode mandar tanto no WhatsApp quanto na ligação, que é passado para os fiscais na hora. Esse carnaval atípico está sendo bastante tranquilo, principalmente para fiscalização? Tá, ainda bem. A população está colaborando, estão utilizando máscara, álcool em gel, os comércios estão utilizando todos os protocolos, não tivemos problemas com aglomerações. Então, no geral, teve uma boa participação, todo mundo colaborou. Sim, só para encerrar, Andresa, e esses veículos que foram notificados, qual será o procedimento a partir desses momentos da notificação? Os fiscais efetuam a notificação, é passado para a prefeitura, e o setor jurídico entra em contato para fazer a multa, o procedimento legal. No sábado à tarde, fomos até a região do Turvo, no município de Capitólio, local conhecido por haver grande número de turistas. Lá, conversamos com o tenente Marcos da Polícia Militar de Passos. Estou aqui no Turvo e vou falar agora com o tenente Marcos, da Polícia Militar de Passos, que está participando da Operação Carnaval aqui na região de Capitólio. Tenente, como que está sendo a operação aqui no Turvo, na região do Turvo, neste sábado de carnaval? Aqui no Turvo, nós estamos desde a parte da manhã
percebemos que o movimento está muito reduzido, e isso é graças à conscientização de muitas pessoas. Então a Polícia Militar está com um lema, que é o Carnaval pela Vida. Então nós pedimos a todos que cuide da sua própria saúde e da saúde da sua família, e evite realmente aglomerar e sair de casa. Nós estamos vendo aqui, Tenente Marcos, que não tem ônibus, não tem, parece que não tem muitos turistas na região. Alguns sim, pelo que sempre está cheio aqui, hoje, neste sábado de carnaval, não está. Perfeitamente. Desde sexta-feira, a Polícia Militar está em todo estado fazendo operações, realmente levando a informação às pessoas para evitar aglomerações. Então, aqui no Turvo, já estamos sentindo esse trabalho. Há de se observar que realmente o número de pessoas está muito reduzido. E que estão aqui são grupos familiares e não estão aglomerando. Sim, está tendo também uma fiscalização junto com a Marinha, da Polícia Militar, junto com a Marinha, pela água. Nos fale um pouquinho sobre isso, por favor, Tenente. Está tendo um trabalho em conjunto com o bombeiro, com a Polícia Ambiental, com a Polícia Rodoviária e também com a Marinha do Brasil. É um trabalho muito bem realizado, está sob o comando do capitão de corveta, então é uma pessoa muito competente, e estão fazendo operações, abordagens em todo o lago, instruindo as pessoas para não se aglomerarem e buscando realmente cuidar das suas vidas, da vida das suas famílias. O prefeito de Capitólio, Cristiano Gerardão, voltou a falar sobre a decisão de ter liberado a entrada de ônibus e micro-ônibus de turistas no município neste período do carnaval. E gostaria de esclarecer aqui um ponto que é relacionado à liberação dos ônibus que nós fizemos. Eu já dei uma entrevista aí ontem para a Onda Oeste, na parte da tarde, explicando, né, que chegamos no entendimento que foi o seguinte: Capitólio tinha sido a única cidade que havia bloqueado o acesso dos ônibus. Porém, como as demais cidades não tinham bloqueado esse acesso, os ônibus estavam vindo e estava sendo feito o baldeio desses turistas ali para a região do Turvo. Então, o que que isso poderia causar? Poderia causar acidentes nas estradas. A gente tem um trecho ali da MG-050 muito perigoso, muito arriscado. Então, o pessoal fazendo translado em carro pequeno, em van. Então, de qualquer forma, o turista estava vindo de ônibus e estava entrando ali na região do Turvo. Então, a liberação desses 30 ônibus possibilita para a gestão pública, possibilita para a fiscalização efetuar uma fiscalização mais eficiente em cima desses 30 ônibus. Né? Então, estou trazendo esse esclarecimento, foi o entendimento que nós tivemos. Eu sei que, né, muitas pessoas aí ficam preocupadas, ficam com receio pelo período da pandemia que estamos vivendo, mas eu quero esclarecer aqui para o pessoal. Elaboramos um protocolo, né, para postar juntamente o decreto de uma forma que eu acho que nenhum outro prefeito de Minas Gerais fez, que foi conversando com os empresários, trazendo os empresários para o nosso lado, fazendo com que o empresário entenda a responsabilidade que ele tem em cima desse período de pandemia. Né? Então, estou muito confiante aí, né, juntamente com os empresários, de que todos sigam esse protocolo para que a gente possa passar aí por esse período tranquilamente. Estamos fazendo aí a vacinação, né? Recebemos aí o terceiro lote também de vacinas aqui para a nossa cidade. Estamos, né, desenvolvendo aí a campanha da vacinação e, se Deus quiser, logo menos já teremos aí grande parte da população vacinada contra o coronavírus para que a gente possa dar continuidade aí a um novo normal. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi. Gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório,
perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:49. Autoridades continuam com alerta de golpes na vacinação de Covid-19. Vamos conferir a matéria com Rafael Nonato. Grupos mal intencionados têm aproveitado a vacinação contra Covid-19 para aplicar golpes no país. Em Minas Gerais, o governo do estado alerta os públicos prioritários sobre os cuidados ao serem chamados para receber as doses da imunização. Checar a informação recebida e nunca passar dados bancários são algumas das recomendações. Os golpistas aproveitam um momento de esperança e ansiedade pelas doses para simular agendamentos falsos de vacinação. Isso por meio de telefonemas, contato por mensagem de texto, no celular ou e-mail, como informa o diretor de operações da Polícia Civil, Aloísio Daniel Fagundes. Então, recebendo qualquer link para cadastro, principalmente os grupos prioritários de vacinação, não entre naquele link. Vá diretamente ao site governamental da sua Secretaria de Saúde Municipal, Estadual, do Ministério da Saúde. E então, ali, receba as informações que são confiáveis e faça o cadastro através dessa plataforma, que é segura e evita de cair em alguns golpes e armadilhas de estelionatários que estão utilizando esses dados para conseguir informações das vítimas e aplicar golpes. Quem for pego tentando aplicar esse tipo de golpe responderá a processo e pode ficar preso. A Polícia Civil já está no rastro dos criminosos. A pena para esse tipo de crime é de 1 a 5 anos e a Polícia Civil continua, já está investigando e continuará investigando todas essas situações criminosas, esses fatos que trazem perturbação para a sociedade, garantindo que a vacinação possa ocorrer de forma mais segura e dar uma resposta à sociedade frente a esses aproveitadores. Tem dúvidas sobre a vacinação no estado? Acesse o site vacinaminas.mg.gov.br para consultar todas as informações sobre a imunização. Da Agência Minas, Rafael Nonato. 8:51. Governo federal propõe mudança na cobrança do ICMS para combustíveis. Quem traz a notícia é Gésio Passos. O presidente Jair Bolsonaro encaminhou nesta sexta-feira ao Congresso Nacional projeto de lei para alterar a forma de cobrança do ICMS para combustíveis, que é um imposto estadual sobre circulação de mercadorias e serviços. A proposta prevê a taxação fixa sobre combustíveis e lubrificantes como forma de tentar diminuir os preços nos postos. Hoje, a cobrança é feita de forma percentual, aumentando a taxação quando os preços dos combustíveis sobem. O projeto propõe um valor fixo, que não se alteraria com a mudança dos preços dos produtos. O ICMS também só seria cobrado uma única vez no estado onde for consumido. O Conselho Nacional de Política Fazendária, o CONFAZ, que reúne o Ministério da Economia e os secretários da Fazenda estaduais, definiria as alíquotas do ICMS sobre os combustíveis de forma igualitária em todo o país. Atualmente, as alíquotas de ICMS sobre esses produtos derivados do petróleo variam entre 12 a 35%, a depender de cada estado. Além do diesel e da gasolina, a nova forma de taxação seria aplicada para o etanol, querosenes, óleos combustíveis e outros derivados do petróleo e do gás natural. Em suas redes sociais, o presidente Bolsonaro afirmou que a proposta permite que, no futuro, quando o CONFAZ alterar o valor do ICMS, ele só poderá ser cobrado após 90 dias. O projeto de lei ainda determina que cada estado e o Distrito Federal
aprovem leis locais instituindo a nova forma de cobrança 90 dias após a aprovação da lei federal. O governo federal vem sendo pressionado por caminhoneiros para a redução do preço dos combustíveis. No começo do mês, uma greve da categoria teve baixa adesão nas estradas. Os governos estaduais também são resistentes à mudança da cobrança. Desde o início do ano, a Petrobras já aumentou os preços dos combustíveis 5 vezes. No caso do diesel, os aumentos nas refinarias foram de 11%. Na gasolina, os preços cresceram em 20%. A política de preço da estatal segue a variação do preço do petróleo no mercado internacional, variando ainda com a alta do dólar. Da Rádio Nacional em Brasília, Gésio Passos. Principais destaques para amanhã desta segunda-feira. Bancos estão fechados hoje em razão do carnaval. Apesar dos dias de folga terem sido suspensos na maior parte do país, a Febraban optou por manter o feriado bancário. Empregador doméstico tem até o último dia útil de fevereiro para entregar a declaração de imposto de renda na fonte de seu trabalhador. Governo diz que desmatamento na Amazônia caiu 70% em janeiro na comparação com o mesmo período do ano passado. Segundo dados do Ministério da Defesa, os avisos de desmatamento tiveram redução de 21% nos últimos 6 meses. Sonda chinesa envia as primeiras imagens da órbita de Marte. A sonda foi enviada pela Agência Espacial da China em julho do ano passado e atingiu há poucos dias a órbita do planeta vermelho. E duas partidas fecham nesta segunda a antepenúltima rodada do Brasileirão. O Ceará pega o Fluminense às 18h e o Sport joga com o Bragantino às 20h. Da Rádio 2, Milena Abreu. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. Agora são 8h56. Vamos para a previsão do tempo na região sudeste do país com Amanda Sampaio. A segunda-feira ainda será marcada por características de verão em grande parte do sudeste. As pancadas de chuva devem acontecer especialmente entre a tarde e a noite, com risco de temporais isolados no estado de São Paulo, no Rio de Janeiro e no centro-sul e oeste de Minas Gerais, inclusive na Grande Belo Horizonte, no Triângulo Mineiro. Em áreas de Minas Gerais próximas ao Distrito Federal, o tempo fica mais instável e pode chover já pela manhã, mas intercalando vários períodos de mormaço. O tempo fica firme e sem chuva na região de Vitória, no centro-norte capixaba e também sobre o Vale do Jequitinhonha. A mínima prevista na capital paulista é de 20, máxima de 29 graus, e em BH, mínima de 21, máxima de 30 graus. Para esta segunda-feira, 15 de fevereiro, a previsão para Piuí região é de sol, aumentos de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. A previsão é de 21 milímetros para esta segunda-feira. A temperatura varia de 17 a 27 graus e a umidade relativa do ar varia de 54 a 92%. As informações são do site Climatempo. E agora são 8h58. Aqui com a gente, Laura Ostalácio. Bom dia, Laura. Bom dia, Roseli. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, 15 estabelecimentos foram fechados e evento festivo flagrado no início do período de carnaval em cidades do sul de Minas, é isso mesmo? Isso, pelo menos 15 estabelecimentos foram fechados e um evento festivo flagrado em cidades do sul de Minas durante este final de semana.
As ações ocorreram em São Sebastião do Paraíso, Varginha e Poços de Caldas. Mesmo com decretos em vigor para que medidas da prevenção à Covid-19 fossem seguidas e com a proibição de festas no período de carnaval. A Prefeitura de Varginha interditou estabelecimentos, flagrou locais em que ocorriam festas e impediu o retiro espiritual no final de semana. Na madrugada deste domingo, dia 14, um estabelecimento foi fechado e, segundo a Prefeitura, o espaço possuía pessoas de outras cidades que passariam o carnaval no local. Dois bares também foram interditados e 3 multas por não uso de máscaras foram aplicadas durante a fiscalização do Executivo Municipal. Já entre sexta-feira, dia 12, e entre sábado, dia 13, a Prefeitura de Varginha interditou um imóvel em que ocorreria uma festa e também impediu a realização de um retiro espiritual na cidade. O estabelecimento foi interditado no bairro San Marino depois de uma denúncia sobre a realização de uma festa. Segundo a administração municipal, havia propaganda nas redes sociais anunciando o evento. A Prefeitura de São Sebastião do Paraíso fechou 8 estabelecimentos por descumprirem protocolos de prevenção à Covid-19. A operação, em conjunto com a Polícia Militar, a Guarda Civil e a Vigilância em Saúde, foi realizada na noite de sábado, dia 13. De acordo com a Prefeitura, 6 dos estabelecimentos ficam localizados na rodovia municipal. A administração municipal explicou que a ação tem como objetivo flagrar os estabelecimentos comerciais que não estão respeitando os protocolos de prevenção contra a Covid-19. Os espaços, conforme a prefeitura, estão tendo seu alvará de funcionamento suspensos e, consequentemente, sendo fechados. A prefeitura de Poços de Caldas interditou um bar e 2 lojas de conveniência durante a madrugada deste domingo 14. De acordo com a administração municipal, clientes e funcionários não utilizavam máscaras e não respeitavam o distanciamento. A fiscalização da administração municipal também autuou um posto de combustível. Além das interdições, 2 pessoas foram autuadas pela Polícia Militar e vão responder processo administrativo. Os estabelecimentos receberam multa de R$6.000. Isso aí. E Laura, a Polícia Militar de Piuí realizou o sonho de uma criança, participou de sua festa de aniversário. Que boa notícia! Uma notícia muito bonitinha, Roseli. Na noite desse sábado, dia 13, a Polícia Militar de Piuí realizou o sonho de uma criança ao participar de sua festa de aniversário. A mãe da criança procurou a sede da PM de Piuí e relatou que seu filho possuía uma admiração muito grande pelos militares e que sempre quando visualizava uma viatura, fica eufórico, dizendo que quando crescer, terá como profissão policial militar. A mãe ainda relatou que neste sábado ele completaria 4 anos e que a criança havia pedido como presente a presença da viatura e de militares para tirar fotos. O sargento Júlio Bahia e o cabo Câmara foram até a residência da criança, onde, em consonância com as determinações da Vigilância Sanitária, participaram da realização do sonho do aniversariante, tirando a tão esperada foto e cantando os parabéns. A criança, emocionada, agradeceu a presença da polícia em sua festa de aniversário, sendo a ação elogiada por todos os seus familiares que participavam da confraternização. Ok, Laura. Quero te agradecer. Muito obrigada pela sua participação no Jornal da Onda. A gente fica aí muito feliz, né? Sempre a Polícia Militar aí prestando aí os seus serviços e também alegrando as crianças que são tão fascinadas com esta profissão. Isso mesmo, Roseli. Eu agradeço muito e que todos tenham um ótimo dia, um bom começo de segunda-feira. Bom dia. Agora são 9:03. Bombeiros Militar de Minas Gerais, alerta sobre golpe em nome da instituição. O 10º Batalhão do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais vem a público esclarecer que não envia links de acesso a sites com informações sobre o auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, bem como sobre o andamento do processo de regularização de edificações.
Foi detectado que no município de Divinópolis e em algumas cidades da região centro-oeste do estado, algumas pessoas estão recebendo um e-mail fraudulento, contendo informações inverídicas sobre vencimento do auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, o AVCB, o qual contém um arquivo e um link de acesso a uma página que não carrega. Tal prática é ilícita. Dessa forma, o cidadão que receber esse tipo de mensagem não deve realizar nenhum tipo de pagamento, nem clicar em links e arquivos suspeitos, devendo denunciar tal fato à Polícia Civil de Minas Gerais, visando a investigação e responsabilização dos estelionatários. Ressaltamos também que a consulta referente à situação de edificação no que diz respeito à sua regularização perante o Corpo de Bombeiros Militar, bem como o acesso aos serviços de segurança contra incêndio e pânico, são realizados exclusivamente através do Sistema de Informações do Serviço de Segurança contra Incêndio e Pânico, o InfoSIP, ou presencialmente em nossas unidades. O Serviço de Inteligência do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais e a Polícia Civil já estão adotando as medidas legais necessárias no sentido de identificar e responsabilizar os envolvidos. E o Jornal da Onda chega ao fim, porém, vamos mandar aí um abraço aos nossos amigos que estão nos acompanhando, não é isso, Jonathan? Aquele abraço, aquele bom dia especial para você que está aí do outro lado do rádio, do outro lado da internet. Bom dia, Simone Costa, João Vitor, Edna Aparecida Silva, Ana Maria, também o Kênio, a Marisete Alves, a Beth Lima, a Taciane Teixeira, a Neuza Terra, a Tânia Rodrigues, a Luzia Marquias, a Maria Imaculada, a Kátia Melo, a Vilma Berigo e o Nivaldo Pereira, bom dia. Bom dia, Marlene Nunes, Raquel Galvão, Cileia Cardoso, obrigada pela companhia. Tereza Cordeiro também, Silmara Pereira, Lena Pereira, Cinissérie Rodrigues, sempre com a gente, obrigada pelo carinho. Rafael Araújo, Luciano Oliveira Santos, Margarida Seabra, Dalva Rosa, Valdir Freitas Júnior, Alessandro Coutinho, Lulu, Fiinha Araújo, Jane Lúcia Silva, Joana Souza, Maria Helena Leite, também a Terezinha, Tomásia Terra, Rosilene Oliveira, bom dia, José Ferreira de Melo, também a Delma, também a Val Alves, Maria Auxiliadora, a Elisângela Cardoso, a Heloísa Pereira, também a Vera Lúcia e também a Terezinha Rodrigues, aquele abraço, aquele bom dia. Também a Raquel Galvão, a Aparecida, a Lenice Faria, Cinissérie, bom dia. Quero mandar também um abraço aí para Rosilene Silveira, Rosa, bonitinha, obrigada pela companhia, bonitinha. Jane Lúcia Silva, Luzia Marta Melo, Edson Brenner, também fazendo companhia pra gente, Neuza Oliveira, Zé Reis Moraes, e Iraílde Soares Silva, Maria Helena Miranda, Nélia Cristina Bezerra, Marisete Alves e também Emiliane Soares, bom dia, Aparecida Moraes e Neila Vânia, José Orlando Ferraz, Lucília Fátima Vaz, Otamir Andrade, Divino Silva, bom dia a todos vocês, Edilamar Costa, Nilza Oliveira, Luzia Chagas, Fatinha Guimarães, obrigada pela companhia. Denise Ostalazzi também, sempre nos assistindo. Luiz Henrique Almeida, Cristiane Silveira, Jairo Pereira, Sandra também Medeiro, a Lena também, a Lila, a Neila, também o Júnior Faria, a Renata Oliveira, o Teófilo Costa, a Maria Costa, Ana Paula Paiva, Daniela Campos, também Anair Rodrigues, aquele abraço, Selma Gonçalves, Cláudia Ferreira, também a Júnia, abraço a Sandra, o Paulo Rogério, Eliana Couto, o Alessandro Coutinho, Tatiane Melo, Dulce Soares, aquele abraço, aquele bom dia. Um abraço também a Vera, que está sempre aí lá no Jardim América, nos acompanhando, bom dia Vera, e a todos que estão pelo 100,3. Obrigada pela companhia de todos vocês. O Jornal da Onda volta amanhã. Bom dia, Jonathan.
Bom dia, Roseli, bom dia a todos. Voltamos amanhã, terça-feira, às 8:30 da manhã. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.